Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam muito bem. É aquele vídeo que eu espero, ansioso, pra poder fazer o SBS. Perguntas feitas por vocês, respondidas por quem não tem gabarito nenhum. Quer mandar outra perguntinha aparecer aqui no vídeo? É simples, é fácil, os links estão aí na descrição, fixados no primeiro comentário. Clica neles, um vai te mandar ou pra comunidade do canal, outro pro meu Instagram. Aliás, se quiser conversar comigo pelo Instagram, é o caminho mais fácil, tá bom? Então vamos lá responder essas perguntas perguntosas que vocês deixaram aí. Dirigido por você e sua família. Então vamos lá, vou começar com a pergunta que teve mais like aqui na comunidade, porque é a que vocês mais gostaram. Do Wagner Ferreira, podemos ter 100% de certeza que veremos Inuarashi e Nekomamushi em suas formas Sulong? O quão poderoso eles ficarão? Estarão no mesmo nível das calamidades Tobihoppus? Uau, é certamente uma das cenas que eu mais espero acontecer no mundo de One Piece. Sim, quase certeza que vai acontecer, a não ser que um dos dois venha a perder a sua vida. Eu espero que não aconteça, porque são dois dos meus personagens favoritos do mundo de One Piece. Tanto o Inuarashi quanto o Nekomamushi, eu gosto muito deles. Eles são muito fortes, tá? Você colocou nível calamidade, Tobihoppus, eles já são meio que um nível calamidade baixo, vamos colocar assim. Apesar dos cartões Vivre Cards não confirmarem eles com o Haki, certamente eles conhecem. Eles viajaram com Barba Branca, estiveram com Roger, estiveram na presença de personagens muito fortes como o próprio Oden. Então, eles já são fortes. Eles lutaram com o Jack por uma semana, claro, se revezando, não conseguiram derrotar, e o Jack também não conseguiu derrotar. Eu sempre gosto de colocar as calamidades como comandantes, vamos colocar assim, os comandantes de Yonkos de nível mais inferior, o nível mediano e o nível superior. Um superior seria um Katakuri da vida, vamos colocar assim. E um nível mais baixo, talvez um Snack, talvez o próprio Jack. Mas não subestime, ainda são muito fortes. É mais ou menos o nível que o Luffy se encontra, tá bom? Então os dois juntos conseguiram se equiparar ao Jack. Os dois juntos, não solo. Na forma Sulong, certamente eles teriam derrotado ele lá em Zou. E aqui vamos ver uma destruição absurda. Porque aumenta o eletro, aumenta a velocidade, aumenta a força. Eles ficam insanos. O grande problema da forma Sulong é que ela dura muito pouco, não sabemos. Talvez eles, por serem experientes, tenham controlado muito melhor do que vimos com a cenourinha. Mas eu certamente acho que é uma das cenas mais hypadas. Estamos, curiosamente, no dia do ataque, em uma noite que teremos lua cheia. Mihan Time perguntou o que eu acho que Hiyori está fazendo nesse momento da trama. Ela me parece um tanto deixada de lado se tratando do Oda. Isso é quase impossível de acontecer. Então, qual pode ser o papel de Hiyori nesse momento no arco? Hiyori sempre foi um personagem que me incomodou bastante. Aquele personagem que sobe um alertinha do lado, sabe? Desde quando ela apareceu como Komurasaki, tivemos as teorias dela ser a irmã do Momonosuke, por enquanto confirmadas, quando ela contou pro Zoro que ela se chamava Hiyori. E eu achei muito estranho ela já se entregar assim de cara pro Zoro contando seu verdadeiro nome. Pode ter sido um meio de narrativa que o Oda escolheu, realmente ela já se apresentar para surpreender o fã. Mas o que pega muito assim com esse personagem é ela não ter ido se encontrar com o Momonosuke. Eu achei muito estranho, muito estranho. São 20 anos sem ver o seu irmão, sem ver como ele está, e ela não foi se encontrar com o Momonosuke naquele momento na floresta. Ela tinha que fazer alguma outra coisa. Talvez tenha ido se encontrar com Onimaru, a raposa. Talvez tenha descoberto alguma coisa sobre Lady Toki, que eu também não acho que morreu. Eu acho que Hiyori vai ser muito importante, sim, para esse ponto do arco. Muito importante. Eu diria até mais que o Momonosuke. O Momonosuke deve estar presente na última luta contra o Kaido, talvez voltando à sua forma adulta, ou talvez o seu dragão se tornando realmente um grande dragão para fazer aquele confronto épico. Mas a Hiyori, acho que ela vai estar diretamente envolvida na trama da Lady Toki. Talvez seja a pessoa que nos conte um pouco mais da história de sua mãe, de por que ela veio do passado, né? Toki é um completo mistério. Ela procurava o Wano quando veio do passado, mas e aí? Ela encontrou Oden, viajou, chegou em Wano e depois, ó, não falou mais nada. Se tornou realmente ali a mãe da família e não nos contou nada. Alguém tem que contar a história dela. Talvez a própria Lady Toki, que pode estar viva. Eu acredito que sim, ela está viva, mas se ela não estiver, perfeito, tudo bem. Hiyori deve ser quem vai descobrir essa verdade, porque ela passou todo esse período em Wano e deve ter ali se aprofundado um pouco mais na história do seu país e tendo descoberto algumas coisas bem interessantes para contar pra gente, tá bom? Ó, o Wellington Espolador, eu confundi aqui com o Clarador,
o Kuro, que a gente tá assistindo nas lives todo dia, o One Piece desde o começo, e tem o Clarador lá, o Kuro, e ele é um sucesso total lá, porque ele tem um terno e tem um cocôzinho dourado no terno. A gente não entende por que ele tem um cocô no terno, mas tudo bem, acho que ninguém nunca se ligou nisso, né? E o Clarador agora é o personagem do momento, mas enfim, vamos lá. O Wellington Espolador perguntou o seguinte: da mesma forma que Roger e Garp se uniram para enfrentar Rocks Dizelec, poderia ser considerado o antigo rei antes de Roger? Poderia haver uma aliança dos Chapéus de Palhas com a Marinha, mas ser Kobe no lugar de Garp para enfrentar o Barba Negra, se tornando o novo herói da Marinha e se tornando um novo símbolo da justiça? Já que Kobe vem crescendo bastante desde Marineford e teve sua coragem reconhecida por Shanks por encarar a Kainu lá na guerra. Sim, eu vejo acontecendo uma aliança entre a Marinha, o Luffy e a Marinha aliados em algum ponto. E o Kobe se aliando ao Luffy seria, acho que épico, né? Prenunciaram desde o começo da trama o sonho do Kobe se tornar um grande almirante. E ali ele seria reconhecido como um novo herói. Mas temos outros personagens na jogada. Temos o Smoker, temos o Aokiji, que ainda nem sabemos se realmente passou pro lado do Barba Negra ou não. É um infiltrado, é um revolucionário. Mas sim, eu consigo ver acontecendo uma aliança. Até mesmo o Akainu pode acabar se aliando ao Luffy no final. Perfeito? Porque o Akainu, ele meio que segue todas as diretrizes do governo mundial. O governo mundial vai ter que sofrer uma revolução vindo da sua liderança. Então o Gorosei vai deixar de existir, Insama vai ter que deixar de existir. E aí, como é que o Akainu vai encarar a sua justiça absoluta, que sempre foi amparada pelo governo mundial? Então talvez ele realmente ache o seu maior inimigo dentro da organização que ele apoiou a vida inteira. Quebraria um pouco o Akainu, ele pode acabar fazendo uma aliança com o Luffy no futuro, tá? Ou também não. Ou talvez não, talvez ele seja realmente um inimigo ali na frente do Luffy na última jornada e alguém tenha que acabar enfrentando ele. Mas eu consigo ver claramente, sim, o Kobe se tornando um grande herói, sendo reconhecido no confronto final, inclusive pelo próprio Luffy, né? O Luffy sempre olhou pro Kobe como aquele garoto fraco, que ainda estava bem distante dele. O Kobe mostrando esse valor pro Luffy, eu acho que seria incrível. Vamos lá, vou pegar um aqui também lá do nosso grupo do canal, lá no Zap. E a pergunta aqui é o seguinte, do Marcelo Henrique. É uma pergunta interessante: o que aconteceria se a Brulé morresse com alguém dentro do mundo dos espelhos? A gente entra um pouco na especulação, a gente não viu o que realmente acontece, mas essas coisas de nocaute, vamos colocar nocaute, não vamos falar de morte porque personagens não morrem, mas essa coisa de nocautear personagens em One Piece, eu já fiz alguns vídeos explicando isso, é um tanto quanto confuso, e quando tentamos explicar, temos três linhas possíveis. Personagens que não precisam ativar seu poder. O Luffy, por exemplo, lá na piscina de Arlong Park, ele não deixou de ser borracha quando caiu na água, porque ele não precisa ativar seu poder, ele já é a própria borracha. Perfeito? Então o Luffy não precisa ativar o poder, e é por isso que mesmo nocauteado ele seria de borracha, ele ainda esticaria. Temos os personagens que precisam manter ativos. Vamos colocar no subconsciente deles, tem que manter ativo o seu poder para um funcionamento como Sugar, que quando nocauteada, ela acaba desfazendo seus poderes. Aí você me pergunta, ok, mas e quando ela dorme? Por que o poder não cessa? Porque, como eu disse, é ativado subconscientemente. Tem uma grande diferença entre você dormir e você desmaiar por concussão. Perfeito? Não é a mesma coisa quando entramos nos termos mais técnicos. Então a gente pode usar isso para uma explicação mais lógica. Por exemplo, o Law com o seu Room é muito bom para a gente tentar explicar isso. Se o Law ativa o Room, é nocauteado, o Room se desfaz. Se ele ativa o Tact, aquela coisa que ele levanta alguém dentro do próprio Room, e é nocauteado, a pessoa vai cair no chão. Se ele faz uma cirurgia de reconstrução para o seu braço, o seu braço não vai cair, porque aquilo não é ativado subconscientemente. Aquilo é um efeito do seu fruto, um efeito permanente que ele não precisa ficar sempre com o fruto meio que ativo, fazendo ele funcionar. Então a gente acaba caindo em dois caminhos: ou ela toma um nocaute e as pessoas são jogadas para fora, ou as pessoas ficam presas lá até alguém tirar aquelas pessoas, até abrir o espelho e possibilitar que a pessoa saia. É muito parecido com a Yami Yami no Mi, né? Inclusive eu fiz uma teoria que talvez o Zebek estivesse naquela dimensão do Black Hole, lá dentro, esperando, aguardando o momento que fosse libertado, quem sabe, pelo Barba Negra. E aí como funciona esse poder? É um poder que é ativo pelo subconsciente? Como funciona?
O Zebek foi consumido pela fruta. A fruta renasceu porque reconheceu que o seu dono não estava mais naquela dimensão e teria morrido. Ele enganou o processo da fruta. Muitas perguntas, poucas respostas. Vou pegar uma do Insta aqui. O Cleiton Santos perguntou: será que a fruta do dragão de Momonosuke foi originalmente destinada pro Yamato? Pode ser. Pode ser sim. Seria uma explicação interessante de por que o Vegapunk ter feito uma fruta do próprio Kaido. Talvez esse experimento tenha vindo de quando o Kaido foi capturado pela Marie, que já foi diversas vezes, mas sempre acabou escapando, talvez de uma de suas derrotas. E com isso o Vegapunk conseguiu algum acesso ao fator linhagem do Kaido. Sabemos que as Akumas no Mi alteram o DNA, perfeito? Então, com uma amostra de DNA, ele consegue tirar essa amostra do que seria a fruta do Kaido, que ainda não é confirmada como sendo a Akuma no Mi do dragão dentro do mangá. Mas vamos colocar que é a fruta do dragão, quase certeza que seja isso. Mas pode ser. Eu vejo uma grande dificuldade de realmente se concretizar isso, porque Vegapunk é guardado a 7 chaves pela Marinha, pelo governo mundial. Temos o Sentomaru, que é o seu guarda-costas. Temos um almirante que está sempre por perto ali dele. Orochi queria que o Vegapunk fosse entregue pela CP Zero lá para o país do Wano. Então eles não têm tanto acesso assim. Talvez tenha sido feito, talvez, mas como a gente explicaria esse contato do Kaido com o Vegapunk? Eu não acho que o Vegapunk ajude o Kaido, que é um pirata que faz muito mal para as pessoas. Mas ao mesmo tempo eu acho que seria muito curioso, muito interessante se essa fruta fosse realmente feita e destinada para Yamato, que ainda é um personagem misterioso, muito misterioso. Como surgiu esse personagem, da onde veio, quem é a mãe, Kaido pai, estranho, né? Estranho. Pode ser? Pode ser. Boas chances de não ser uma coisa apenas um experimento do Vegapunk que ele conseguiu através de uma captura do Kaido. Vimos lá em Punk Hazard, a porta onde temos um símbolo muito parecido com Onigashima. O que tudo indica aí que talvez o Kaido tenha ficado preso por um período ali aonde, ou aonde iniciou os projetos de replicar a fruta da criatura mais forte do mundo. Vou pegar mais uma do Insta aqui. O Peter John perguntou se eu acho que o Luffy busca vingança pela morte do Ace. A One Piece tenta sempre passar uma mensagem positiva de personagens que seguiram em frente, que evoluem, de amizade, jornada. Temos, obviamente, os personagens ruins sempre se dando mal. Por que que o Luffy não mata personagens? Porque ao mesmo tempo que ele destrói o seu sonho, seria uma forma de morte. Forma que o Oda colocou de morte para esses personagens. O sonho deles sendo destruídos. O Luffy busca vingança? Não, ele não busca vingança. Ele não foi como o Ace, que buscou vingança e encontrou morte. Porque foi por isso que o Ace morreu. Porque ele foi buscar vingança pela morte do Sati. Perfeito? Então se o Luffy buscasse vingança, ele não estaria atrás do seu sonho. Ele esqueceria o seu sonho para tentar se vingar. Ele vai deixar de sentir raiva de Barba Negra ou do Akainu? Não, nunca. Ele nunca vai deixar de sentir raiva. Mas ele não busca a vingança. Ele não quer, não precisa limpar o nome do Ace. O Ace morreu de uma forma muito bela, salvando seu irmão. Mas o Luffy nunca vai esquecer essa dor e essa raiva de perder o seu irmão por conta desses dois personagens principais que estavam envolvidos diretamente, tanto na captura quanto na morte. Então sempre pensem em One Piece como uma forma de passar uma mensagem positiva para quem está assistindo. É isso que essas séries tentam passar. Uma mensagem de superação. De seguir em frente, de ficar mais forte. De que você pode fazer tudo quando você é o protagonista. Mas olha só, você aí do outro lado da tela, você é o protagonista da sua vida. Então você pode fazer tudo também. Então tire as coisas boas que essas séries passam e deixe as coisas ruins de lado, tá bom? Ó, o Endgame perguntou aqui, ó, faz tempo que não tivemos notícias dos acontecimentos da Reverie. Falando dos Chichibukais, quais eu acredito que vão parar em Wano e quais os papéis deles na guerra? Porque ele acredita que somente a Aliança Samurai não pode bater de frente com os dois bandos extremamente fortes, 12 Yonkos. E aí, quais Chichibukais podem ir parar no país de Wano? Eu consigo ver Boa Hancock, fácil. Eu consigo ver Bug, se o Barba Negra não foi atrás dele. Eu consigo ver o Evil indo parar em Wano. Eu consigo ver todos os Chichibukais indo parar em Wano. Tivemos... não sei se posso colocar que são spoilers isso. Mas quando lançam brinquedos novos ali da Bandai, da Pop,
é meio que uma forma de spoiler. E eles colocaram alguns Chichibukais com roupas tradicionais de Wano. Não confundo, por exemplo, que a gente viu o Sabo agora de kimono, o Ace de kimono, sabe? Que aquele ali foi um fanservice que o Oda fez, mas esses bonecos sendo licenciados antes quer dizer que eles tiveram uma informação privilegiada que talvez aqueles personagens iriam aparecer, tá? Então tivemos Mihawk, tivemos todos os Chichibukais com roupas tradicionais, menos o Evil. O Evil eu não vi. A Mihawk em Wano, eu não consigo ver ele indo nesse ponto, apesar disso que eu acabei de falar pra vocês. Eu acho que o Mihawk talvez possa acabar indo pro lado do Ruivo, ou talvez se torne realmente alguém solitário e nem apareça mais na trama, talvez apenas derrotando em histórias de capa ou fragmentos perdidos em capítulos, derrotando os marinheiros. Porque Mihawk aparecer na trama agora quer dizer que o Zoro vai acabar se encontrando com ele. É momento do Zoro achar o Mihawk? Não, de forma alguma. Mihawk pode ser um personagem que realmente nem apareça mais no mangá. É uma tristeza enorme, né? Boa Hancock tem boas chances de ir para o país de Wano, mas ela está muito longe do país de Wano. Talvez se acabar capturada e a marinha ter que ir ali para o país de Wano, intervir, e quem sabe ela consiga escapar do navio, e aí sim fica mais fácil. O Bug pode chegar ali talvez quando um imperador é derrotado e aí ele reconhecido como um grande monstro dos mares. O Evil está procurando o Luffy e o Marco, então grandes possibilidades dele ir parar lá. Felipe Andrade perguntou, na minha opinião, qual o verdadeiro poder do Shanks, o que faz ele tão forte? Olha, é muito curioso, né? Porque temos tão pouco do Shanks e o hype que esse personagem deixa nos fãs. Ele é semana sim, semana não, meu personagem favorito. Ele é somente um espadachim? Não creio que ele seja somente um espadachim. Mas ele é muito forte, ele é muito poderoso. Ele parou a mão do Akainu com um braço só, com uma espada, assim como parou o Barba Branca. Mas com o Akainu, curiosamente, a sua mão nem tremeu segurando o soco de lava do Akainu. É um feito e tanto. A gente tá falando aqui da força mais ofensiva da marinha, né? Só que o Shanks desde cedo, ele já foi colocado como sendo um personagem muito forte. Quando o Buggy fala pra ele nos flashbacks que você mesmo novo é muito forte. Então o Shanks ele é uma espécie de Oden, que com 6 anos e em bordéis. Ele é um personagem que já nasceu talvez com essa bênção de ser um prodígio. Assim como o Ace, assim como o Oden. É um cara que treinou muito e se dedicou muito. Assim como o Kaido, assim como o Luffy, assim como o Roger. Um personagem que lutou muito, ganhou várias, também perdeu várias. E adquiriu muita experiência. Falando da questão de poder, a gente sabe que o Haki do Shanks provavelmente é o mais forte de toda a série. O Haki do Conquistador, muito forte. Mas o que motiva o Shanks? Talvez essa seja a grande questão dele ter um Haki do Rei tão poderoso. Sabemos que o Haki do Conquistador é aquele Haki que nasce em pessoas que podem se tornar reis, que nasceram para serem conquistadores. O que motiva o Shanks? Qual a força de vontade dele para tornar ele tão forte, tão poderoso assim? Falando da questão de poderes, eu acho que ele não tem um fruto, mas talvez a sua espada tenha um fruto. Talvez a fruta do grifo seria maravilhosa, ele ter uma espada lendária das 12. Eu acho que o Irfon é uma das 12 lendárias. E ter uma Akuma no Mi ligada ao grifo. Por que que eu falo isso? Porque a gente tem o Fugitora com o poder da gravidade, a sua espada se chama Graviton, diretamente ligada aos seus poderes. E uma espada chamada Grifon talvez seja apenas para indicar que ele é um guardião do tesouro, porque os grifos estão ligados como sendo guardiões de tesouros, ou talvez para indicar realmente que ele tem uma fruta mítica na sua espada. Fantástico, né? Eu acho que ele tem uma combinação de haki muito forte. Um haki do rei já absurdo, evoluído, o segundo estágio que a gente ainda não viu ainda aparecer na série. Misturado com sua habilidade como espadachim que ele adquiriu treinando com o próprio Mihawk, maior espadachim do mundo. Eu acho que ele tem também essa espada que é Grifon, que pode talvez ter uma fruta mítica Zoan misturada. Obra do Vegapunk, provavelmente, mas o Shanks é poderoso, poderoso. Fica difícil teorizar. Eu não acho que ele tenha uma fruta. Não acho que ele adquiriu uma fruta no período que ele salvou o Luffy até agora. E eu acho que foi muito por conta disso. Como o próprio Oda disse, por que que o Buggy não tem o poder do Shanks se os dois estavam no mesmo navio? Porque o Shanks treinou.
Shanks treinou muito. Então esse é o segredo da força do Shanks. As habilidades dele, aí a gente entra no campo teórico. Pra você, meu amigo, qual o poder de Shanks? É apenas um espadachim com muita habilidade? Ou ele faz uma mescla de haki com talvez uma Akuma no Mi em sua espada? O que você acha? Deixa aqui embaixo aqui para eu saber. O Matheus Henrique fez uma pergunta muito curiosa aqui, hein? Se fosse para colocar nível de poder nas armas ancestrais, em qual nível eu acho que cada uma ficaria? Nível de poder Yonko, comandante, almirante? Olha, que curioso. Nunca passou pela cabeça colocar nível de poder em armas ancestrais. Eu acho que elas estão no nível Deus, porque é isso que são considerados os nomes das armas ancestrais. São referências a deuses. Quem sabe deuses do povo antigo. Eu acho que nenhum personagem humanoide, seja em Yonko, almirante, enfim, possa fazer frente a nível de poder de uma arma ancestral. Mesmo que Uranus, que a gente não conhece tudo ainda, seja uma coisa que talvez não seja tão destrutiva assim. Seja uma outro tipo de ameaça, mas que não cause dano em massa. Eu acho que é impossível você se comparar com essas coisas. Vamos pegar Poseidon, por exemplo. Poseidon poderia afundar Holy Cake inteiro. O que o Kaido e a Big Mom faria contra Shirahoshi? Nada, ele já tá no fundo do mar. Não faria nada. Só se usasse revestimento pra ir lá, mas e aí os reis dos mares? Então, coloque nível Deus aí. Um nível acima aí dos Yonkos. Conseguimos achar um nível de força que supera as criaturas mais fortes acima do mar. Acho que é isso, bastante perguntinha respondida. Umas perguntas difíceis, tá doido, meu. Se a sua não aparecer, não fique triste, continua mandando aí que uma hora ela aparece aqui. Muito obrigado por terem mandado essas perguntas, me diverti bastante. Cola nas lives lá todo dia a partir das 2 horas. Tô jogando Sea of Thieves, ou a gente fica batendo papo, reassistindo One Piece do começo. Espero você aparecer lá no site roxinho. Galera, muito obrigado mesmo. Sinceramente, é um vídeo muito legal. Adoro fazer. Minha pouca interação com vocês, infelizmente, através de uma lente de uma câmera. Mas mesmo assim, o canal foi feito para fazer amigos e conseguir vários. Estamos chegando agora aos 300 mil amigos. Estou muito feliz com isso. Tá bom? Vou fazer um especial, devo fazer uma live, talvez amanhã, com o Chapéu de Palha. Vou convidar o Bruno também. E lá pelas 7 horas da noite. Mas eu aviso antes, perfeito? Vai ter review normalmente, mas à noite a gente entra com uma livezinha lá para agradecer vocês pessoalmente. Tá bom, galera? Então, muito obrigado por terem assistido. Fiquem ligados. Valeu e fui.